uma colisão entre dois automóveis. Um dos veículos ficou com as rodas para cima por conta do forte impacto. Matéria agora no Rondônia Urgente. Um grave acidente de trânsito foi registrado pela Polícia Militar no cruzamento da Rua Cairo com a Rua Buritis, no bairro Nova Floresta, zona sul de Porto Velho. Era final da tarde quando o motorista de um veículo Fiat Uno seguia pela Rua Cairo, que é a via preferencial, quando ao chegar no cruzamento com a Rua Buritis, ele foi surpreendido pelo condutor de um automóvel modelo Duster, que acabou passando direto no cruzamento. Ao invadir a via preferencial, esse motorista teve o automóvel colidido pelo Fiat Uno, que devido à proximidade e à velocidade, não conseguiu evitar a colisão. Com forte impacto, o Duster acabou capotando. Dentro dele estavam três pessoas, mas felizmente nenhuma delas ficou ferida. Esta forte colisão aconteceu bem ao lado de uma escola, local onde já aconteceram inúmeros acidentes, mesmo havendo sinalização indicando qual é a via preferencial. A Polícia Militar foi acionada e uma guarnição do Batalhão de Trânsito esteve presente, sinalizando a via para evitar que outros acidentes acontecessem. Após os policiais apurarem informações sobre os condutores e o modo que aconteceu esse acidente, foi registrado o boletim de ocorrência e um guincho foi acionado para retirar o automóvel que capotou. Obrigado, Júlio, pelas suas informações. E se você estava acompanhando o nosso programa ontem, você vai lembrar que eu falei justamente sobre essa questão dos acidentes, sobre a sinalização. Porque como o Júlio contou para nós aqui, o local tem sinalização. Então não adianta falar, o acidente aconteceu porque não tem sinalização, não tem como saber. Tem sim, o local é sinalizado. Mas o que eu falei ontem? E volto a repetir, não adianta a gente botar sinalização, botar placa, pintar a rua, botar semáforo, redutor de velocidade, o que for, não adianta se o tal do motorista, se o abençoado de Deus, o porto-velhense, ele não praticar uma direção defensiva. Não adianta. Pode colocar a sinalização que for, se o pessoal continuar a trafegar igual loucos, porque tem muita gente que anda aqui em Porto Velho achando que é pista de corrida. Então, é gente que não espera no cruzamento, é gente que avança preferencial, o que resultou nesse acidente que a gente acabou de conferir. Então, se pode colocar toda a sinalização do mundo. Se não tiver gente, se não tiver a conscientização, né, essa prática da direção defensiva, não adianta, os acidentes vão continuar acontecendo. Aí, paciência.